Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. O último lote do abono salarial de 2017 está disponível para saque. Os trabalhadores da iniciativa privada que nasceram nos meses de maio e junho, servidores públicos com inscrição de números finais 8 e 9, podem receber o dinheiro. Para fazer o saque, tem que ter trabalhado formalmente por pelo menos 30 dias em 2017, estar inscrito no PIS/PASEP há pelo menos 5 anos e ter recebido remuneração média de 2 salários mínimos. O Ministério da Economia estima que quase 4 milhões de pessoas vão receber o benefício, que vai de R$ 84 a R$ 998. Lembrando que o abono salarial vai ficar disponível para saque só até o dia 28 de junho deste ano. Quem trabalhou na iniciativa privada saca o dinheiro na Caixa Econômica Federal. Servidores públicos, no Banco do Brasil.